Televisa presenta. Me aposté que podía engañarte fácilmente. No fue fácil, pero un día sucedió. Busqué después mil formas de humillarte. Y es así como confundí mi corazón. Y es que tú no estabas en mis planes, pero te amara para siempre. Pero tú fuiste como un ángel, esta vida me salvó. Entre amor, quer ver? Estão aqui, dá licença. Aqui. Acho muito bom que queira ver a Frida. E parabéns pelo seu bom coração. Venha, vamos juntas. Não, que isso? Não se preocupe. Bom, vocês sabem a relação que eu tenho com o Otávio e... E o casamento de vocês é só uma farsa, não é? Uma condição que seu Fernando impôs no testamento, não é isso? Tem alguma coisa que eu não saiba? Não. É claro que não. Não há nada mais. Nada. Ana Cristina veio saber como você está. É, mas eu já estou vendo que está bem. Obrigada. É que... Bom, é que o meu melhor remédio é ter o Otávio aqui, bem do meu ladinho. Que bom. Desejo de coração que continue bem, tá? Obrigada. Boa noite, filha. Boa noite, querida. Me desculpe, um momento, oh, Frida, vou... Não, meu amor, por favor, não vai agora não. Fica aqui. Fica só mais um pouquinho, tá? Eu tô pedindo, vem, anda. Ana Cristina, filha, eu não sei o que dizer. Não. A senhora não tem que dizer nada, dona Josefa. Bem, eu não entendo aqui. Eu sei que você e o Otávio... Olha, Otávio e eu somos casados. Mas como bem disse a Frida, o nosso casamento não passa de uma farsa. De verdade? Não há mais nada entre vocês? Eu não entendi. Bom, é que ontem à noite, eu... Ai, filha, eu não sei como dizer. Não fique nervosa. Eu repito que entre seu sobrinho e eu não há nada. Eu não tenho por ele nenhum sentimento, com exceção de que às vezes não suporto sua arrogância e o seu orgulho. Está dizendo a verdade? Dona Josefa, eu estou muito cansada. Podemos continuar esta conversa outro dia? Claro que sim, filha. E desculpe por insistir. Boa noite. Boa noite. Esteja me enganando, que esteja brincando comigo. Não posso acreditar, não posso. Nos damos graças, Senhor, por este alimento e pelas graças que temos recebido. E pedimos
pelo descanso eterno de nosso amado Rodolfo. Amém. Amém. Mas essa comidinha aqui tá com uma cara ótima. Obrigada, filho. É. Como sempre, Rebeca capricha nos pratos. E você? Me dá seu prato, filho. O que acha, Gabriel? Obrigada. É, parece que tá ótima. E como foi seu dia de trabalho? Graças a Deus, hoje tivemos muitos fregueses na sapataria. Ai, que bom. O seu pai sempre dizia que Deus aperta, mas não enforca. As coisas vão melhorar, vocês vão ver. Gabriel, o que foi? Desculpe, mas eu não tô com muita fome. Dá licença. Vem, meu amor, vem. Senta, senta, senta. Você não sabe como eu fico feliz quando está ao meu lado. Vem, vem. Olha esse. Este é o que eu ia te mostrar. Ah, está aqui. Gostou? É bonito. Amorzinho, então está decidido. Acho que amanhã já vou mandar fazer. Claro que ainda falta um ano, mas... Ai, não sabe como eu gostaria que o tempo passasse rápido, rápido, rápido para poder unir as nossas vidas para sempre. E nos amarmos até que a morte nos separe. Frida vai ter que me desculpar, mas tenho assuntos pendentes no escritório e... E é melhor você descansar para se recuperar. Ah, amorzinho. Bom, boa noite, descanse, tá? Não esqueça que eu te amo. O que houve? Como é que foi? Maravilha, maravilha. Ai, afinal de contas, parece que não foi tão má a ideia do Maciel. Ah, o Otávio se sente tão culpado. Pobrezinho. Acho que nunca mais vai se afastar de mim. Entre o amor e o ódio, me enamoro mais de ti. Entre o amor e o ódio, me enamoro mais de ti. Eu quero dizer que eu estive pensando... E decidi começar a trabalhar. Mas você já trabalha aqui em casa. E me ajuda muito na sapataria. Mas o que eu quero é ganhar um salário para ajudar com as despesas da casa. Mas, mãe... Ah, eu não vejo nenhuma razão para te opor, meu filho. Estou de acordo com sua mãe, José Alfredo. Se ela quiser trabalhar, nós devemos apoiá-la. E com a casa, não se preocupem. Eu sozinha posso cuidar de tudo. Obrigada, Rebeca. Sabia que podia contar com você. Desculpa, mamãe, mas acho que está indo rápido demais. Oh, filho, compreende que nesse momento eu necessito me sentir produtiva. Você se lembra que eu também já trabalhei no comércio? Eu tenho certeza de que se eu quiser, eu posso me atualizar e conseguir um emprego. Tudo bem. Vai ser como quiser. Eu só acho que o Gabriel não vai concordar. Então não vamos contar nada ainda. Eu vejo o momento certo para contar a ele. Pode deixar que eu atendo. Ah, Rebeca. É isso, sim. Você tem toda a razão. Vamos esperar. Oi, gente. Tudo bem? Boa noite. Seja bem-vindo, Maciel. Sinta-se em casa. Ó, um presentinho. Desculpe se eu vim a essa hora, mas como eu trabalho muito, né? Eu só disponho desses momentos. Não se preocupe. Nos acompanha no jantar? Não. Eu não quero incomodar. Ah, por favor, não diga isso. Num minuto colocamos seu prato. Bom, se vocês insistem, então... Não, não, aí não. Lá. Não, melhor ali. É porque eu tô sentado ali. Ah, tá. Tudo bem. Pois é, eu nunca consegui resistir à comida da Rebeca. É, deve estar ótimo. Agradeço o elogio. Vou pegar um prato. Eu não sei por que a Rebeca não gosta de mim. Ah, não liga pra ela. Ela é assim mesmo. É muito séria e formal. Foi bom você ter chegado nesse momento, porque eu gostaria de saber sua opinião. Sobre o quê? Eu estava comentando com José Alfredo que eu quero arrumar um emprego. Ai, com licença. Pra ajudar com as despesas da casa. Eu...
Eu não acredito que o Rodolfo concordasse que é uma boa ideia. Obrigado. É, mas infelizmente o Rodolfo não está mais conosco. E eu quero me sentir útil e ajudar os meus filhos. E por que não pensamos antes que você tome qualquer decisão? Não, porque eu não necessito pensar. Mamãe, o que o Maciel está propondo é prudente, então vamos pensar com muita calma. Você concorda? Como não vou me preocupar, Tito? O Aldi só quer saber de briga. Viu como aqueles homens dele acabaram com toda a sapataria? Maldita a hora em que conheci ele. E mais maldita porque aceitei aquele dinheiro. Ficar chorando assim não adianta, campeão. Ânimo. Escuta, nós vamos encontrar um jeito de resolver isso, mano. Eu não sei como. Por mais que eu pense, eu não sei como vou me safar desse problema antes da minha família saber. O lance de hoje foi um aviso, Tito. Se não pagar esse dinheiro quanto antes, ele vai acabar comigo. A Frida estava beijando o Otávio? Exatamente. E como se não bastasse, a Ana Cristina me disse que para ela o Otávio não lhe importava. Que só estava cumprindo o juramento do Fernando. Pois então eu não entendo nada. Será que nós somos de outra época? Não, não, Moisés. Quando se ama apesar de tudo e de todos. Então você acha que a Ana Cristina e o Otávio não se amam? Não sei. Agora eu estou cheia de dúvidas. Mas, Josefa, então por que ontem à noite estavam tão amorosos no escritório? Às vezes, penso em esquecê-la de uma vez. Tirá-la do meu pensamento. Destruir esta minha paixão. Mas tudo seria em vão. A alma não esquece você. O que quer que eu faça, pedaço de minha vida. O que quer que eu faça, com esse coração. Obrigada, não preciso de nada. Boa noite. Boa noite. Precisa de alguma coisa, seu Otávio? Não. Oh, obrigado, Moisés. Não preciso de nada.
possível que Otávio continue no quarto da Frida. Ai, o que pode estar fazendo lá ainda? Entre amor e lúdio, me namoro, mas é ti. Entre amor e lúdio, me namoro, mas é ti. O que está fazendo fora do quarto a estas horas? O que procura? Olha aqui, o que eu faço ou deixo de fazer não lhe importa. Ah. Dá licença, eu vou limpar a cozinha. Não, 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 deixa, Rebeca. Não, de maneira nenhuma. Melhor ficar com a sua visita. Eu ajudo, tia. Não, filhinho. Não precisa mesmo, por favor. Não, que isso. Ô, rapaz. Não se meta na cozinha, que isso é coisa de mulher. Está muito enganado, Maciel. Todos nós temos que ajudar no trabalho doméstico. E eu faço isso com muito prazer, com licença. Eu vou ajudar, né? Sim, filho. Que rapaz é esse, hein? Vamos para a sala? Ah, claro. Maria Madalena... Eu queria aproveitar que nós estamos sozinhos para dizer que eu estou muito preocupado com você e com seus filhos. Quer dizer, com o futuro de vocês. Agradeço o seu interesse, mas acredito que meus filhos vão se sair bem. São dois homens feitos, decentes, com boas bases morais. Não, claro, eu não duvido. Mas é que agora, com a falta da figura paterna, eu não sei, eles podem se iludir, cair em tentações e até sair do bom caminho. Obrigada, mas eu prometo estar muito atenta para que nunca aconteça isso. Não, sabe o que é? Eu acho que sozinha você não vai aguentar. Isso é o que mais me preocupa. Talvez você devesse pensar seriamente em voltar a se casar. Quer dizer, para dar exemplo aos seus filhos de um bom homem. Não, Maciel. Não. Eu jamais vou voltar a me casar. Nunca. Ninguém poderia preencher o grande vazio que Rodolfo deixou em minha vida. Não, só pense. Não sei, só pense. Talvez você ache muito cedo para pensar nisso, mas não sei, quem sabe, né? Mais para frente. Não, não, me perdoe, Maciel. Mas se realmente você gosta de mim, eu te peço que jamais insista comigo neste assunto. Preciso falar com você. Otávio, algum problema? Não, nada. Eu ia para o meu quarto. Descanse, tia. Boa noite. Sim, boa noite. Desculpa a insistência, Gabriel, mas estou preocupado com você. O que foi? Hein? Não confia em mim? Eu tô falando contigo, Gabriel. Já pedi pra você me deixar em paz. Eu não quero falar mais nada. Você já me encheu com as suas perguntas.
pensar. Por que não estava no seu quarto? Onde estava? Estava na biblioteca? Não, está me enganando. Está brincando com os meus sentimentos, Otávio. Jamais. Sabe que eu te amo. Só que fingir e ocultar o nosso amor está me desesperando. Meu amor, eu estava louco para ter você nos meus braços. Por favor. Agora, o que houve? Atrevida, eu já estou farta. Farta de ser perseguida e incomodada. Que tipo de mulher acha que eu sou? Por que não me deixa em paz? Respeite pelo menos a casa da sua família. Ai, dona Josefa, me desculpe, que vergonha. Mas é que eu não pude me controlar. Eu precisava pôr o seu sobrinho no lugar dele. Porque essa não é a primeira vez que ele me incomoda. Bem, filha, eu não sei o não, que não, dizer. Não, não, a senhora não precisa dizer nada. O que a senhora acaba de ver é mais do que suficiente para que entendam o meu desespero. Boa noite, dona Josefa. Sim, me sim. Desculpe. Boa noite. Creio que me deve uma explicação, Otávio. Eu posso dar em outro momento. Agora, a única coisa que posso fazer é pedir desculpas. Mas, Otávio, eu quero que você esclareça... Depois, que... tia. Depois, depois. Depois eu explico tudo o que quiser. Boa noite. Eu não entendo nada. Quero arrumar um emprego para ajudar com as despesas da casa. Eu não vou permitir. Bom dia, Maciel. Ah, que recuperação você teve? Não, o suficiente para não bobear com o Otávio. Que ótimo, porque se ele se afastar de você outra vez, você vai ter que se arranjar sozinha. Ai, que você tem, fofinho? Acordou de mau humor, é? Sai, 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 sai. Vai embora, me deixa em paz, porque eu não tô afim de gracinhas, tá? Oh. Vai embora, vai. Tente entender a sua mãe, filho. Maria Madalena quer se sentir útil.